Pessoal, aqui na frente fica a entrada da base do ICMBio. Aqui fica o Mirante do Tapajós, 58 quilômetros antes de chegar em Itaituba, ou 58 quilômetros depois de Itaituba, em sentido Jacareacanga, né? Recomendo quem esteja passando por aqui e queira ter uma visão privilegiada aí do rio Tapajós, é só dar uma entrada ali naquela base do ICMBio. Ali é aberto a visitação ao público, tá? Tem os horários específicos, mas se eu não me engano começa às 8 horas da manhã, eles param para o meio-dia e retorna às 13 horas e encerra de novo o expediente às 17 horas ou 18 horas, alguma coisa assim, tá? Então recomendo aí, recomendo passarem ali e terem uma visão privilegiada aí do rio Tapajós. Ali é o Mirante do Tapajós, aqui dentro do Parque Nacional da Amazônia. Mais alguns quilômetros aqui na frente já encerra o Parque Nacional da Amazônia. Na minha viagem de retorno, se não estiver chovendo, eu vou parar ali no Mirante e vou gravar para vocês. Agora não, porque eu queria fazer um voo de drone, só que o tempo não tá colaborando, tá chuviscando, tá legal. Horas e 41 minutos. BR-230 Transamazônica, terça-feira, dia 9 de abril de 2024. Esse é o trecho entre a cidade de Jacareacanga e Itaituba. Essa viagem começou por volta das 7 horas e 40 minutos da manhã lá em Jacareacanga, e o nosso destino final é a cidade de Itaituba. Um trajeto de 388 quilômetros entre as duas cidades. Percorridos até aqui 310 quilômetros. Só que essa quilometragem aqui ela nunca bate. Quilometragem rodada, né? A gente se baseia mais pela quilometragem no GPS mesmo. Quem for passar aqui também pela primeira vez, tome muito cuidado com essas caminhonetes que vem aqui. Caminhonetes que fazem frete, né, entre Itaituba e Jacareacanga, isso aqui é um perigo. Eles andam em a toda velocidade, porque já conhece bem a estrada. Então, se você for novato por aqui, tenha atenção redobrada. Como são vários pontos cegos aqui na rodovia, então tem que prestar muita atenção para não dar de cara com uma caminhonete dessa aí e acabar se envolvendo em um acidente. E trechão bom. Essa parte aqui é Transamazônica, recebeu manutenção. Tá só o tapete. Falei, tem que tomar cuidado, pessoal. Tem que tomar cuidado. Se não é acostumado com esse ritmo aqui, não entra não, viu? Quem dera que tivesse tudo assim até Jacareacanga, minha coluna agradeceria. Uma
uma Hilux tá vindo atrás de mim. Ela tem uma Starlink. Agora há pouco passei perto dela e já conectei meu celular na Starlink do cara ali. O número de caminhonetes com Starlink aqui só vem aumentando. Só viajam aí conectados agora. Aqui nós ainda estamos dentro do Parque Nacional da Amazônia. Finaliza, pessoal, o Parque Nacional da Amazônia. Estamos aí a 47 quilômetros antes de chegar em Itaituba. Deixei a Hilux passar aqui na minha frente. Ela tá com a Starlink. Aí já vou conectado na internet dela. Tá difícil acompanhar, o cara tem um pezinho de chumbo. Queria chegar perto e mostrar pra vocês, mas de jeito nenhum, corre demais. Pessoal, essa área ao lado da Transamazônica aqui é tudo área de lavoura. Que pertence ao prefeito de Itaituba aqui. É o que me falaram. Valmir Climaco. Uma área muito grande aqui. Ali na frente ele plantou. Plantou arroz. Será que não deixa focar a câmera aqui? Atrapalha demais, não consigo filmar às vezes as coisas que eu quero filmar. E pessoal, aqui é plantação de arroz. Muito linda a plantação de arroz. Verdinho. Tá virando tudo lavoura aqui. O agro não para. Da lavoura de novo. Essa terra é muito grande. Coisa bonita. É bonito demais. É bonito demais. Deixa aqui, pessoal, o rio Tapajós já passa do lado da Transamazônica. Aqui eu acho que merecia um mirante, sei lá. Uma coisa para as pessoas pararem com
contemplarem um rio aí, mas não tem nada, não tem estrutura nenhuma aqui. A estrada pra cá tá muito boa. Depois ali do... quase no final do parque da... Parque Nacional da Amazônia, que eles arrumaram a estrada, até aqui tá muito boa. Velocidade máxima 40 km por hora, olha. Aqui, aqui onde eles asfaltaram, eu gravei pra vocês aí aquela vez, realmente foi pavimentado esse trecho aqui. Mostrando aí em primeiríssima mão. É por causa das carretas que vem descarregar aqui no porto. Só por isso que pavimentaram isso aqui. É um porto bem aqui, ó. Que é Caramuru, se não me engano. Então, para essas carretas virem até aqui, eles pavimentaram. Só por causa desse povo daqui. E até asfalto aqui é nunca. Mas bom, bom que asfaltou, tá de parabéns por ter asfaltado. Deixa eu falar, daqui a pouco vai ter um monte de gente aqui falando uma abobrinha aqui no canal. Então que bom que asfaltaram. Asfaltaram esse trecho, quem sola aqui, fizeram um monte de lombada. Precavendo acidentes aí contra as crianças que estão na escola aqui. Então esse aqui é o... não tem o nome de quilômetro 28. O nome da vila aqui é quilômetro 28. Não tem um nome específico, não. Todo mundo conhece como quilômetro 28. Para a população que mora aqui ficou bom demais, porque era um poeirão aqui medonho, era poeira aqui, as carretas passavam aqui, faziam um poeirão danado, mas agora tudo no chão preto. Vamos ver se, esse asfalto vai prestar, né? Se fizer um asfalto bem feito. Que aqui passam as carretas pesadas. Podia asfaltar até lá em Itaituba. Não sei se, vai ser realizada essa obra também. Mas se asfaltasse até Itaituba, já, daria um alívio muito grande. Ter quebra-mola aqui com força, ó. 15 horas e 11 minutos. Estamos a 20 quilômetros de Itaituba. Na frente voltaremos aí a programação normal. Estrada de chão. Buraco ali na,
beira da ponte ali. Vamos ver. Na volta a gente sabe o que eles estão aprontando. Carreta aí carregada de poste. De poste de cimento. Esse trecho aqui tá terrível. Mas que nunca presta também essa parte da estrada aqui. Isso aqui é tudo areia. Isso aqui não segura compactação. Sempre desse jeito aqui. No inverno e no verão, mas desse jeito. Pra acabar de chegar em Itaituba, aí tem que ter uma emoçãozinha extra, né? A estrada tava boa demais. Tava faltando uma emoçãozinha dessa aqui pra acabar de chegar lá. Ah, barril do para-brisa. Caminhonete tá ruim, imagina de moto aqui. Você tá doido, motorista. Tava limpinho o para-brisa. Isso aí, meus amigos e amigas do YouTube. Finalmente estamos chegando aqui no asfalto, aqui na cidade de Itaituba. Esse trecho aqui atrás eu nem gravei pra vocês, de tão estressado que eu tô com essa buraqueira. Buraqueira infernal. Aqui é o cartão postal. Deve ser um portal aqui da cidade. Cada vez essa imundice aqui na entrada da cidade é muito feio. É muito feio isso aí. Na entrada da cidade, um lixão. Mas enfim, estamos chegando aqui em Itaituba com as bênçãos de Deus. Mais uma vez, aqui estamos. 15 horas e 33 minutos. 8 horas de viagem aí de Jacareacanga até Itaituba. E é uma estrada sem fim. Parecia que não ia chegar nunca aqui. Meu Deus, essa viagem foi cansativa demais. Mas é isso aí, pessoal. Para você que nos acompanhou até aqui, mais uma vez o meu muito obrigado. Não se esqueçam aí de deixar aquele like. Inscreva-se em nosso canal. E ative o sininho de notificações para não perder os próximos vídeos. Na frente está em obras. O que estão fazendo aqui?
fazendo outra rotatória. Mais uma rotatória aí pra variar. Podia asfaltar esse pedaço aqui. Isso sim.